Olá, Pai do Senhor, tudo bom? Bom, esta é a sua primeira aula deste curso Escola de Profetas. Eu estou aqui no birô da igreja que eu sou pastor, né? Aqui, você está vendo, não dá para a gente mostrar tudo agora, mas está aqui meus certificados, enfim. Aqui é o nosso computador. Aqui estão meus dois livros mais recentes, né? Pano e Pedra e Fragmentos de uma Mente, frutos de anos de ministério, anos de trabalho, enfim. Mas a minha primeira questão com você hoje aqui, meu primeiro desejo para você, e explicar nessa primeira aula desse curso Escola de Profetas, é te explicar como nós podemos ter sucesso na nossa vida ministerial, como poderemos galgar degraus melhores para que a obra de Deus, o ministério do Senhor, a palavra do Senhor seja de fato bem ministrada e que você possa conquistar frutos espirituais na presença de Deus. Primeira coisa que você precisa saber a respeito de um ministério. Desculpa, falando da palavra, da ministração da palavra de Deus, a primeira coisa que você tem que saber é que você precisa ter comunhão com Deus. Claro que você deve estar achando isso uma obviedade, mas isto não é uma coisa que pode ser passada como trivial ou banal. É necessário, de fato, que haja comunhão especial da pessoa, o ministro, com Deus. Porque como você vai falar de alguém se você não conhecer esse alguém de fato? Então, a primeira coisa que você deve manter é uma rotina com Deus, uma rotina de comunhão e de conversas com Deus em oração. Você precisa ter um foco para aquilo que você quer. Você precisa ouvir aquele que é portador, aquele que é dono do dom que ele te entregou ou do sonho que ele colocou no seu coração. Então você precisa manter uma vida de oração. Bem verdade que ultimamente as pessoas, pastores, obreiros, e cada um dos filhos de Deus tem tomado certa tendência ou medida em que eles procuram mais focar em conhecimento e eles esquecem da unção. A unção, ela é importante demais. Não adianta nada você ter conhecimento. Eu me lembro que uma vez, na aula da faculdade, quando eu fiz minha primeira escola teológica, na escola Paz e Vida, e eu me lembro que o aluno lá de João Ribe Palharim, ele disse assim: vocês estão confundindo uma coisa com outra. O Espírito Santo que vocês sentem na igreja não é para vocês estarem aqui querendo sentir a presença dele. Mas isso aqui é para você aprender. E eu me recordo, né, na veia pentecostal, como todo baiano, eu queria sentir a presença do Espírito Santo ali, eu e algumas irmãs da Deus e Amor, alguns jovens também da Batista Renovada, e tivemos algumas intrigas com aquele professor, porque ele era um professor de matéria de angiologia. E ele não gostava muito do nosso mover, do nosso método, né, de se entregar para o Espírito em plena aula. Então ele reclamou com a gente. E eu, durante anos, fiquei meio chateado com esse tipo de coisa. E aí depois eu vim entender, apesar de que não concordo propriamente com o que ele falou, mas eu entendi o sentido do que ele quis dizer. Então é necessário que nós tenhamos comunhão com Deus. É necessário que eu mantenha, de fato, uma vida de oração, de consagração. O que eu preciso entender, a minha excelência, a excelência do meu ministério, ela não veio de graça. Você não achou nenhuma prateleira lá qualquer, lá embaixo, numa parte acessível. A unção, a excelência, a profundidade da revelação textual, a manifestação do Espírito enquanto você ministra, ela só se dá se houver por trás de tudo aquilo um ritual, um rito, uma cerimônia,
uma dedicatória, uma consagração para aquele fim. Então, a primeira coisa que você precisa aprender é isso, é que você tem que manter uma vida espiritual com Deus. Não caia na besteira de entrar no Googleologia, né, a teologia do Google, e você achar que o que você pegou ali, o que você pescou ali, é fundamental, por mais esplêndida que seja a revelação, por mais profunda que por acaso você possa imaginar ser o texto ou a diretiva que você pegou ali. Por mais profundo, amplo e completo que seja o esboço, seja lá onde foi que você encontrou o esboço. Por mais que ele tenha grande qualidade instrutiva, didática, e ainda que esteja totalmente impetrado de teologia sistemática, você não vai conseguir obter o êxito que vem de lá de cima, porque você está pautado nas coisas que são daqui de baixo. Então, meu conselho para você de amigo e pastor é: pare de querer pegar atalho. Ministério não é através de atalhos. Você precisa manter uma conduta, um lastro bem estribado. Por quê? Porque as pessoas vão lhe observar. E a igreja vai te observar. Você será observado e muito mais do que isso. Provérbios 15, 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os bons e os maus para dar a cada um segundo as suas obras. Ou seja, você está sendo observado pelo maior, pelo grande, o poderoso Deus. Então, não vale a pena, sinceramente, não vale a pena você cair nesta armadilha. Então, nesse primeiro momento, eu quero deixar e encerrar essa aula dizendo para você que oração é fundamental. Daniel tinha algo de excelente, por quê? Porque Daniel era um homem que mantinha a rotina de oração. Ele orava 3 vezes durante o dia. Jesus, o próprio Cristo, tinha na sua vida, na sua rotina, e às vezes ele deixava os discípulos e ele ia sozinho orar no monte. Então você precisa compreender que quanto mais você se aproxima de Deus, o que é que Tiago diz, capítulo 4, verso 7 e 8? Sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. O verso 8 diz assim: chegai-vos, pois, a Deus, e ele se chegará a vós. Se você abrir sua Bíblia em Isaías 55, versículo de número 6, está dizendo assim: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, e invocai-o enquanto está perto. Ou seja, se você não tiver comunhão, amigo, irmão, não adianta nada você estar nesse curso, não adianta nada você conhecer historicidade bíblica, hermenêutica, oratória, homilética, não adianta nada, porque a grande diferenciação de um ministério está na comunhão que a pessoa tem com Deus. A comunhão que a pessoa tem com Deus propõe que ela receba revelações diferenciadas, novas, né? Quando Jeremias diz que as misericórdias do Senhor, elas são novas a cada manhã, não são apenas as misericórdias do Senhor que são novas a cada manhã. As palavras do Senhor também são novas, né? Ela se renova por si só. Então, se você mantém uma comunhão com Deus, o nível de revelação vai também progredindo, né? Se você, que não sei quando você começou, mas eu tenho 40 anos. Se eu for olhar as mensagens que eu pregava há 15 anos atrás, provavelmente eu terei vergonha de ver. Eu não queria olhar, eu não vou querer olhar. Claro que foi Deus que me deu, mas foi em um nível, naquele nível iniciante. Então, hoje as revelações são muito mais profundas, né? Então é aquela história de Ezequiel, começando com água no tornozelo, depois a água vai subindo, né, pelo meio da perna, da canela, vai subindo na coxa, vai pegando na cintura, até um dia que chega pelo limiar dos ombros, no pescoço, e ele já não pode mais andar. Então, é esse tipo de conduta que eu quero que você tenha antes de você aprofundar de fato nas coisas que a gente vai ensinar aqui nesse curso de ministério profético na Escola de Profetas, a Palavra Revelada. Amém? Então, que Deus abençoe você. Antes de você assistir as próximas aulas,
Faça um propósito de oração a Deus. Não seja bobo, não seja tolo ou tola. Se dedique de fato, né? Não estou dizendo que você tem que passar o dia todo orando. Estou dizendo que você tem que passar o dia todo consagrando. Você separa um momento para Deus, faz aquilo, e eu tenho certeza que Deus vai honrar você no seu ministério. Amém? Deus abençoe você muito e até a próxima aula.